Muito bem, Semana Esportes está de volta aqui pela TV Semana. Nesta sexta-feira, né, hoje a gente está com a ausência aqui do Jorge Mendes Magalhães, mas eu e meu amigo André Schalab estamos trazendo para você as principais notícias do esporte no dia de hoje. André, se você me permite, alguns abraços aqui Oh, que na beleza, hein? turma bacana, né? O meu amigo Rafael Soares, né? Rafael me presenteou com uma linda camisa, né? Não vai dar para mostrar aqui porque vai precisar de alguém para fechar aqui. Né, na filmagem, mas de qualquer forma, eu dou o recado aqui, me presenteou, eu mostro na próxima oportunidade. Uma linda camisa da Fla BH, André. Ó, Realmente é bacana. uma camisa espetacular. Não sei se dá para mostrar. Ah, dá para ver mais ou menos, né? Linda camisa da torcida organizada do Flamengo, da Fla, da Embaixada Fla BH. Realmente uma linda camisa aí. Eu agradeço, meu amigo Rafael. É um dos membros aí da Fla Caratinga, a camisa da Fla Caratinga eu já tenho, né? E aí agora tenho esse prazer em ganhar a camisa da Fla BH. Um abraço para o Rafael e obrigado aí pelo presente. Um abraço para ele, para o pai dele, o senhor físico, né? Grande Nosso Sebastião Soares Martins, flamenguista, para né? Gláucia Cristina, né? Irmã dele, Irmã grandes dele. rubro-negros que É verdade. residem aqui na nossa cidade. Essa turma bacana que sempre nos prestigia e nos acompanha. O Pedro Marreta está dizendo que já chegou e está ligado no Tá programa. Um na área. abraço para ele, Um né? abraço, Marretão. E está nos acompanhando. A SIC Spala está em polvorosa, né? Está vibrando aqui com tudo que tem acontecido no dia de hoje no meio político, né, SIC? Realmente a gente também está vibrando. Mas, enfim, um abraço para essa turma bacana que está nos acompanhando. Tem algum abraço aí, André? Um abraço aí àquela galera toda lá do Bar do Raniel, né? Tá sempre lá Pado pertinho. Laércio, né? Serginho. Perdão, Bar do É, Aécio, na né? verdade Pro acaba sendo do Raniel, Daniel mesmo, pro né? Porque Rafael, pro é Serginho, dos pro dois, né, André? Valdim, né? Pra esposa do próprio Raniel, pra esposa do Serginho, pra esposa do Claudinho. Turma Essa família bacana, né? bacana. E Família claro, pro bacana. seu Laércio, né? Grandes cruzeirenses, né? Isso. André, quem também mandou recado pra gente aqui, não tá muito satisfeito com o Verdão dele, com o Palmeiras, né? É o nosso amigo, o Valdemir Marques, né? O nosso popular Ademir. Já já eu falo aqui tudo que ele opinou em relação ao jogo do Palmeiras. Mas vamos fazer o seguinte: vamos ver os lances de uma vez então. O Palmeiras venceu pela Taça Libertadores no dia de ontem, né? O Rosário Central. É, aliás, para ser mais preciso, o jogo foi na noite de ontem, né? Palmeiras e Rosário se enfrentaram na Arena Palestra, em São Paulo, e o Verdão venceu por 2 a 0. Placar esse, meu amigo André, que foi um pouco mentiroso, né? Porque mesmo com a boa vitória, né, a gente vai ver os lances com os gols aí do Verdão, gols marcados pelo Cristaldo, né? Esse aí foi o primeiro gol do Cristaldo, exatamente. Tava chovendo demais em São Paulo nesse momento, né? E no bololô na área, como diria Valdir Amaral, né? Num rolo ali na área adversária, na área do Rosário Central, o Cristaldo foi mais esperto. Mandou para a rede e o Verdão foi lá e abriu o placar nesse seu confronto contra, repito, o Rosário Central. Palmeiras 1-0. O primeiro tempo, André, até que o Palmeiras jogou mais ou menos. Vamos dizer que jogou bem, né? Se postou bem, teve algumas boas chances, dominou parte do jogo, enfim. Foi até o primeiro tempo bom. O que eu não consegui entender, André, foi o segundo tempo do Palmeiras, que realmente, mesmo tendo marcado com o Aleone, né? Já nos acréscimos, o Palmeiras sofreu muito, né? Um sufoco constante. O Fernando Prass, goleiro do Verdão, teve que operar alguns milagres, dentre eles fazer a defesa de um pênalti, né? Houve um alívio no fim com a vitória do Palmeiras, que passou todo o segundo tempo preso em seu campo, sendo bombardeado pelo Rosário Central. Mas o Prass pegou o pênalti e o Aleone fechou o placar já nos acréscimos, né? Essas coisas acontecem no futebol, é bola na rede. O Palmeiras soube, melhor dizendo, aproveitar essa oportunidade, fechou o placar com a Leões, então não tem o lance do pênalti ali não. Mas enfim, o Verdão venceu com muita dificuldade e segue aí, né, com 4 pontos, liderando a sua chave na tabela de classificação da Taça Libertadores. O resultado nem de longe lembra aí o que foi o jogo, né? Mostra o que foi o jogo, porque o jogo foi muito difícil para o Palmeiras, André. Olha, Léo, né, uma chuva forte ontem em São Paulo, prejudicou até um pouco da torcida do próprio Palmeiras. O Palmeiras começou o jogo de uma forma eletrizante, partiu para cima do Rosário Central, que é uma grande equipe. Inclusive, ontem, antes da partida, eu escutei uma entrevista pela Rádio Globo de São Paulo, do presidente do Rosário Central, falando que está há 1 ano, há quase 2 anos, preparando esse time, que é o objetivo desse ano, é conquistar o Campeonato Time Argentino. organizado, André. Bem postado em campo, hein? Conquistar o Campeonato Argentino, não é à toa que ele é líder,
e também tem como objetivo ganhar a Libertadores. Então, quer dizer, não é um time bobo, já vem trabalhado, né, há quase 2 anos para esse ano ganhar esses dois títulos. Então, é um adversário muito difícil, mas provou-se, mais uma vez, que esse time, da forma como o Marcelo está jogando, principalmente, né, Ademir, no segundo tempo, que tomou choveu bola na área do Palmeiras, o Fernando Praça defendeu um pênalti importantíssimo, que poderia complicar e até mesmo subir algum tipo de nervosismo no próprio jogador do Palmeiras. E fez outras defesas também. Importantes. Então, assim, venceu, deu uma aliviada, beleza. Mas vamos ver ainda, é muito cedo para falar que a permanência do Marcelo já está garantida, porque tem jogos dificílimos em casa. E da forma que ele jogou o segundo tempo antes, certamente, fora de casa, não vai aguentar a pressão. André, o Ademir está mandando aqui, está dando bom dia para todos nós, parabenizando pelo programa. Abraço, dizendo o seguinte, ó, falar mais uma vez que sofrimento é pouco é bobagem, né? Ou que sofrimento pouco é bobagem, né? Está caindo a redundância, né? Porque realmente tem sido uma tônica aí do torcedor palmeirense, né? E sobre o primeiro tempo de ontem, teve aquela impressão de que seria uma partida mais tranquila, até começou o segundo tempo. Aí foi tudo aquilo que se viu, né? Ataque contra defesa, aí não tem coração que aguenta, tá dizendo aqui meu amigo Ademir, né? Uma coisa positiva que me agradou ontem no time que começou o jogo, Ademir, foi o fato de o Egídio permanecer no banco, que já houve, né? Já abriu em tese, um pouco, já é uma melhora. Já é uma melhora. Mas não se pode. Time jogando dentro da sua própria casa, diante da sua torcida, tomou sufoco, tomou no segundo tempo. É, para mim, na minha cabeça, não entra. André, os palmeirenses, juntamente com o próprio Ademir e outros, né, que residem em Caratinga, se reuniram ontem para assistir ao jogo, né? Eles estiveram em um restaurante da cidade e, portanto, promoveram esse encontro entre torcedores, bacana, do, né, Verdão, para acompanhar a partida entre Palmeiras e Rosário Central. E o nosso amigo Ademir nos mandou algumas dessas fotos aí, com esses palmeirenses que estiveram juntos. Eu acho bacana isso, né? Quando se reúne os torcedores para acompanhar os jogos dos seus times, né? Pelo menos, mesmo com a atuação ruim, né, houve uma atuação não satisfatória. Lá o Ademir, o primeiro ali, ó, fazendo sinal de positivo, né? Mesmo com a atuação ruim, pelo menos venceram, né? Melhor jogar mal e ganhar do que jogar mal e perder. Tá ali uma turma bacana, o pessoal se reunindo aí para acompanhar o jogo do Verdão. Me parece o Casarão ali, né? Próxima rodoviária nova no restaurante Casarão, aqui em Caratinga, o pessoal se encontrando para assistir esse jogo do Verdão. André, bacana, hein? Bacana, né? Galera aí toda reunida aí, prestigiando, né, os palmeirenses de Caratinga, as mulheres presentes também, que isso é muito importante, valorizar a torcedora feminina. Bacana, bacana, Ademir. Tem que registrar mesmo, e sempre que você tirar, pode contar com a gente, que a gente vai mostrar aqui no programa, porque realmente a gente valoriza o que o torcedor faz. É a união, saber torcer e, claro, esse momento de dar esse calor humano para o seu time conseguir uma vitória. E tomara aquele suquinho de cevada, né? Todo mundo lá, claro, se reuniu. É para espantar a ansiedade, né? Porque a pressão foi demais ontem, né? Foi um sufoco constante desse time que eu falei aqui agora, André. O time do Rosário é muito organizado, né? Bem postado em campo, tocando bem a bola. Olha, o time do Rosário vai longe dessa Libertadores. Por isso, né, que eu tô falando, não é time fraco, não, hein? Por isso que eu tô falando. Você viu um jogo ontem, por exemplo, do time do Rosário, e ver um time que está na chave da treva, você vê que é totalmente diferente. E joga fora de casa, com personalidade, nível, né, André? Joga fora de casa, o estádio com um público muito bom aí, superior a 35 mil pessoas. Com chuva. A maioria absoluta, obviamente, de palmeirenses, né? E o Rosário teve uma postura boa. O time argentino não estranha essa questão de jogar fora de casa, de torcida adversária. A Argentina não esquece a cabeça com isso, não. Ele vem e aqui e joga direitinho. Os principais jogadores do Rosário Central ontem não jogou, porque teve uma contusão, não jogou. Eu esqueci o nome dele aqui agora. Mas é um bom jogador também, vai dar muito trabalho aí os adversários aí, com certeza. Muito bem. Antes de encerrarmos, meu amigo André Chalves, só para dar um lembrete aqui do Sidney Marcos, né, que é árbitro aí da AG Eventos de Caratinga, e o Sidney está pedindo para convidar, né, aos demais árbitros da AG Eventos. Beleza. Está lá, ó, atenção, senhores árbitros, nesta sexta, dia 4/3, às 7h45 da noite, na UNEC 2, sala 109, bloco A, haverá mais uma reunião dos árbitros que compõem a AG Eventos, né, que presta serviços aí na arbitragem do nosso município. Bom, um abraço ao Cid, obrigado pelo apoio de sempre também, pela audiência aqui do nosso programa. 12 horas e 20 minutos, meu amigo André, meio-dia e 20, não tem tempo para mais nada, nos resta apenas despedir aí do nosso público, desejar um ótimo, né, final de semana, e segunda-feira, querendo Deus, estaremos de volta, é isso?
Com certeza. E domingo, só lembrando aqui, domingo de 11 a meio-dia, o programa Semana no Campo. Beleza. Com muita coisa boa aí, né? Mostramos aí um produtor de queijo da nossa região, mostrando também a questão aí da nossa mercado municipal aí, que é a famosa feirinha ali embaixo, que sofreu algumas reformas. Remodelado, né? Isso. Então, não perca domingo e muita coisa boa só na Semana no Campo. Muito bem, meu amigo André. Um abraço para você. Ótimo final de semana. E aos amigos que nos acompanham também, tenho aí uma ótima sexta. Ao longo do dia tem as reprises do programa, né? Durante a tarde, durante a noite. E querendo Deus, na segunda-feira, a partir das 11h20, quem sabe já com o Jorginho presente, certamente deverá estar aqui. A gente iniciará, Jorginho, na próxima semana, mais uma edição do Semana Esportes. Ótimo final de semana a todos. Grande abraço, fiquem com Deus e até lá. Boa tarde, tchau. Calma, Jorginho.